Olá, pessoas lindas do nosso coração, que é o Marcelo. E estamos de volta, gente, com Mario vs Donkey Kong aqui no canal. Episódio passado, a gente fez o mundo original desse make, né, que não tinha na versão de GBA. Sim. E agora, meu queridíssimo, vamos para Spooky House. Eu acho que vai ser o mundo mais insuportável. Eu também acho. Porque não tem o jogo do Mario que a fase do Boo... Jogo da Nintendo, né, porque a fase do Boo também tem no Yoshi. É. Você nem se tem no Donkey Kong, mas assim, gente, é tudo insuportável. Pois é. Então, meu queridíssimo, lembrando que, gente, agora eu sou o Player 2, o Toad, mas... E eu sou o Marinho. É o Mario Player 1. Pode então, iniciar então a nossa bora lá. Gente, ó, como sempre, se vocês estão curtindo essa minissérie, não esqueça de deixar like no vídeo. É muito importante pra nós, importante pra avaliação. Muito obrigado. Eu amo esse barulhinho. É satisfatório. Stop. Não gostei da textura deles, né? Tá estranha a textura. Deus. Eles vão cair, cuidado. Ah, cuidado. Mas é porque ele é aqueles bonecos que gira o rosto. Entendi. Aí sim. Quando ele tá assim, ele não cai, né? Ai, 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 trava. Você pega a chave. Eu pego. E aí, aqui, a gente faz aquele copy maluquete, ó. Cheguei. Faço assim, ó. Ô, maluquete, de quem você é, Tietê? E aí, eu faço assim. E aí, você aperta o botão vermelho pra morrer. Primeiro você vai lá. Aperta o botão vermelho. Que eu não consigo. Ah, tá. Aí. Aperta amarelo, aperta amarelo. Não, não, não. Calma. Entendeu? Não, é porque você foi lerdo. Aperta o vermelho. Não, não, pera aí, vermelho. Pera aí, vermelho. Ah, eu tenho que... É, pronto. Apertou. Pronto. Pra prender ele, né? E agora você pode vir também. Quer dizer, na verdade, agora eu faço com você. Não, né? Não. É. Ah, não. Porque você, se você quiser correr aqui... Eu consigo correr. Ah lá, dá pra correr. Dá pra tranquilo. Pronto, é. É bonitinho. Só no sapatinho, só no sapatinho. Só no sapatinho, só no sapatinho. Ui! Só no sapatinho. Ah, não, a gente não pegou um presente! Ai, aqui! Não! A gente já sabe onde tá o presente. Então tá tudo ai, bem. Que ódio! Foi nós, volta e pé. Cuidado! Ó, o trem cai aí, ó. Ai, que as pedrinhas que pulam, é muito nostálgica. Nossa, quase que eu fiz besteira. As pedrinhas horrorosas! Elas são nostálgicas. Quer ir lá? Uhum. Então vai. Você consegue? Sim, pode continuar a fase, inclusive. Não precisa ficar me vendo. Eu tava vendo que deveria conseguir. Não posso te mirar, me vigiar, não. Eu sou gamer. Então bom. Tá bom. Pararão. Pode pegar? Só no sapatinho. Pode. Só no sapatinho. Nossa, faltando um presentinho. Gente, primeira que fase, ódio. A gente não fez estrela dourada, essa inferno. Esse mundo promete. Eu esqueci. Esse mundo promete. Esqueci que tinha porcaria do presente vermelho, eu nem atinei. Você quer fazer ele aqui? Ah, não, tá bom. Então tá bom. Vocês que lê nessa com essa estrela prata horrorosa aí, gente. Nossa, que bicho é esse? Não sei. Você viu que tem até um buzinho amarelo ali? Buzinho. É um buzinho. Buzinho. Parana, parana, pam, pam, pam. Ó, já pega a primeira chave aqui, ó. E aí? Você pode ativar o coisa pra mim, pra ó. E aí? Ah, eu já venho aqui, ó. Você pega o presente pra nós. Calma, deixa eu abrir aqui. Calma, calma, calma. Nossa, o Mario é lento pra subir essa coisa, hein? O Yoshi, o Yoshi. O Toad sobe no minuto. Ui! Vai pro azul. Vai pro vermelho. Boa! Ah, gostei. Curtiu? Cabeçada que ele dá. É muito engraçado porque a gente tá burlando esse puzzle tudo. Sim. Mas se a Nintendo botou co-op, ela que se entenda. Que a galera ia burlar mesmo. Se você não está preparada pra receber um co-op... Ah, boa. Aí a gente... Ah, não dá nem pra pegar, inclusive. Tadinho. O todo papelzinho. É, isso, ele empurra, né? Uhum. É isso. Boa. Gostou? Do duplo mortal carpado pra trás? Ai, eu tô conseguindo subir. Ui. No! O quê? Pode subir, né? Pode. Ah, não vai atrapalhar a câmera, não. Acho que... Ah, vida! Um presentinho! Você pegou o presente? Peguei. Boa. Ah! Eu na bolha! Nossa! Mas tá... Ah, não, tá de boa. Tá de bolha. Não tá de boa. Tá de bolha. Mas você tá aqui, olha. Você não ficou sem aparecer na tela de comemoração. Ai, se eu ficasse, imagina. A gente ia fazer essa fase de novo. Ia. Com certeza. Mentira. Não. Vamos. Ah, olha o Shy Guy, bloco. Eu vi o bu... Amarelo.
Não, tinha o Buu mesmo, o Buu clássico. O amarelo era o Shangui, na real, né? A fantasma do Shangui. Era o Shangai de Buu, né? Nossa. Era o Buu Gai. Cheguei. Pronto, já burlamos um. Só vamos. Não dá pra burlar todo. Pulei. Ai, não dá, não. Eita. Agora dá. Ah, porcaria. Eu fiz besteira. Não, aqui, ó. Vem cá, não, aqui, ó. Ah, não, você não consegue, né? Fica lá embaixo, que eu coisa aqui pra você. Fica, fica aí. Não, mentira. Vou apertar o amarelo ali, ó. Vou apertar o amarelo pra você pegar a chave dourada. O Todd veio, ui! Ui, quero mole! Ui! Fica aí, ó. Vai lá. Eu posso... Olha que foda! A gente pode usar o negócio roubado do New Super Mario Bros. Isso é roubado. Uai. O todo. Que é isso? Tá pronto. Agora eu faço assim. Isso. E aí, o que a gente faz? Assim, né? Aí eu venho aqui, ó. Obrigado. Isso. E aí, peraí. Aí você entra no carrinho. Faço assim, ó. Ai, meu pai, o que tá fazendo? Assim. Ai, não, não fica. Deixa eu pensar aqui que eu tenho que fazer. Pera aí, eu vou subir aqui, ah, ó. É só ir subindo normal. É. Oh, que porcaria, hein? Eu já vou subir lá pra abrir essa, tá? Isso, e você aperta o botão o azul pra mim, porque eu vou precisar. Aperta. Eu também vou lá. Uhum. Aí deixo no... Pera. Tá azul, né? Isso. Eu acho. É, azul é pra você. Aperta o amarelo pra mim. Calma. Ó. Quando eu pular, você aperta. Pera, deixa eu pegar o carrinho. Sim, mas ó, tem que ser copy gamer agora, hein? Ó, quando eu pular... Quando é a parte do quando o Toldo pular? Não sei se ficou claro que o Toldo tinha que fazer uma ação. Não, olha lá, 30 segundos. Ó, aperta o azul. Azul. Pelo amor de Deus, Marcelito, pão e vinho. É uma só, hein? Ó, quando eu pular, pelo amor de Deus. Ó, pulei. Pera. Ai, vai. Foi, nossa. Vai. Vai, eu tô aqui embaixo. Você vai, agora você vai. Nossa, Marcelo. Eu preciso que você aperte o botão azul pra mim. Não, você aperta sozinho e dá um pulo duplo. Marcelo, eu preciso do azul. Calma, eu tô subindo. Viu? Eu fiz isso. Eu falei que dava. Deu tempo de sobra, gente. Faz 5 aí. 7 segundos. 7. Ah, vai terminar a fase toda. Ah, diga, mas é 50. Não dá pra pular, né? Ah, ele vira bloco, tá. Agora dá. Aí o vermelho vira bloco, ó. Entendi. Aí pula nele. Entendi. Quer que eu aperto o azul, né? Uai. É, por enquanto tá de boa, tipo assim. Ah, tem botão azul aí. Tem. Pode apertar? Pode. Nossa, apertei de um jeito meio bunda, peraí. Pronto. Nossa, então eu tava tão super cagado, eu tava nem pensando onde eu tava apertando. O quê? Eu não tava nem pensando onde eu tava apertando. Aí vai. Assim, né? Isso. Eu só tava apertando o botão, não tava nem vendo onde o bicho tava. Deus, que mundo horrível. Oh, na hora que eu vi, a gente terminou com 7 segundos, tinha a segunda parte, eu falei, pronto! Aí acrescentou 250 segundos. Ai, que delícia. Ai, que gostoso o verão. Muito bom. Amei a adrenalina. Essa foi só a segunda fase, terceira? Né? Ah, já foi a terceira. É, já foi difícil. É, agora o 4, ah, desculpa. As busão, fala. Isso. Então ia, bora. Eta, Bu! Não canta, inferno! Não, vou ter que censurar! Pelo amor de Deus! Ai, que horror! Here we go! Cuidado com os espelhos. Ai, não, tem que ficar olhando pro Bu, ó. O Buzinho. Uai, Bu. Aí faz assim. Gente, mas tem hora que o personagem não se movimenta direito, né? Você pega a chave pra nós? Pego. Cuida do Bu. Uhum. O Bu faz alguma coisa? Ele anda. Ah. Só que agora eu preciso de você aqui embaixo. Uhum. Não. Acho que eu consigo pular aqui, ó. Consegue? Acho que sim, deixa eu tentar. Não. Eu faço assim pra você, ó. Peraí. Não, não, pode ficar tranquilo, eu vou aqui, ó. Oh, merda, mas eu já fiz besteira. Pula na minha cabeça. Vamos junto. Pula na minha cabeça. Acho que... Pula. Isso. Tá. Isso. Ai, Bu! Nada, tá bom aqui. Tá ótimo pra mim. Isso. Toma a chave. Boa.
Toma de baixo. Ai, boa. Ai, boa. A gente que ódio. Besteira total. Besteira. Segura a chave. Eu morri. Segura a chave, segura a chave. Ai, meu Deus do céu. Tá. Vamos lá. Ô, boa. Enquanto você... Você consegue passar aí embaixo dele? Hã? Você consegue passar embaixo dele? Isso, ótimo. Por quê? É, porque eu não consigo, né? Eu sou grandão. Mas já fazer taca isso. A chave pra mim. Quer dizer... Ai, meu Deus. Vem cá, vem cá, vem cá. Pula. Isso, agora deixa eu pular na sua cabeça e você dá a volta. O jogador que tá com a chave tem que... 19 segundos. Nossa, nosso maior inimigo nossa. Desse jogo tá sendo a... Eu dou a volta? Vai, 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 Jérico, você tá dando a volta. 10 segundos. Você consegue, você consegue. Ah, agora ela é dentro do Mario. Vai, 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 pula. 3, 2, 1. Ô, gente, esse tempo tá enchendo o saco, hein? Nossa senhora! Aí você pula na minha cabeça. Quer dizer, eu pulo na sua cabeça. Isso. Isso. Aí aperta e vai. Você pega a chave. Beleza. Organizada aí, viu? Era a organização que nos. Fica de costas aqui pro burro. Fico. Não sei qual é a lógica desse burro, mas. Nossa! Só no sapatinho, só no sapatinho. Odeio esses burros. Só no sapatinho, só no sapatinho. Só no sapatinho, não. Só no sapatinho. Nem brinca. Só no sapatinho, só no sapatinho. Viu? Essa faltava organização. Mas é porque a primeira... Como é que tem organização a primeira vez? Não tem. Não sabe nada. A primeira vez tem desespero. É, uai, gente. É aí, sobre. Ó. Um cuida do Boo e um vai. Só no sapatinho, só no sapatinho. Eu cuido do Boo. Gente, é porque o movimento ele é duro. O Toad é duro brinca. Nesse jogo. Tem que cuidar do Boo? Cuida do Boo aí. Fica paradinha aí, Tulia. Fica aí. Fica caladinha aqui, ó, Tulia. Aqui, ó, calma, vou pegar a vida. Vou pegar o presente pra gente. Ui! Perfeito. E agora eu posso fazer isso aqui, ó. Vou pegar aqui, ó. Boa. Não, boa nada. Eu pulo. Fica olhando pro Boo. Que cuida do Boo. Aí agora, ó. Vou trazer ele pra cá, pera. Fica, sai longe dele. Ah, tá. Eu faço assim, ó. E pronto, é isso. É sobre. É isso? É isso. Eu cuido do Boo agora. Agora você vai. Ah, assim, né? Isso. Aí você pega aí. No! Isso foi um co-op de eita, orgulho. Meu querido. Nossa senhora do co-op tá orgulhosa da gente. Nossa, bora lá. Mas aqui, foi só uma fase que tá com a estrela cagada, não é? Só o resto a primeira. Tudo a gente se viu muito. Sim, se viu. Beleza. Agora é o Shugui amarelo. É. Agora é o bloquinho, que né? Que ele vira bloco, é. Ah, fácil, a gente aprendeu a mecânica. Pam, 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 pam. Here we go! Here we go! Ah, eu achei que a gente tava controlando. Aqui, ó, pé. Ai, eu não vi! Que perigo! Perdão, não, eu fiz besteira pra você não, né? Não. Peraí. Aqui, ó. Não. Ó, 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 ó. Ixi. Eu não consigo abaixar, peraí. Faça assim, ó. Agora ai, meu Deus! Não! Por quê? Tem que ser só um que tem que ir lá nesse daí. Isso, aí eu pego a outra, fica tranquilo. Aí eu faço assim você pra você, aperta ó. Pra mim, por gentileza. Gostou? Aí eu tenho que voltar, como é que eu volto? Assim, ó. Ai! Não, não, não! É isso! Aí pega a caixa. É só agachar. Ah, tá verdade. Isso. Eu faço assim onde, também. Onde que a... Ih, eu fiz berreta. Eu fiz berreta. Eu fiz berreta. Aí vai lá e passa a chave pra mim, por gentileza, passa. Fiota. Taca a chave bem gostosinha aí, ó. Isso. Ui, obrigado, eu tô indo achar também. Me pertence. Pegou chave. O presente? Ei, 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 pegou. Então tá bom. Seu ladrão de chave. Toadzão. Aí, ó, broquinho. Uhum. Isso. Vai! Isso. Foi. Agora... Não, mas... Pula. Ah, eu falo... Não, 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 tá boa, certo, boa, tá bom, boa. Tá bom, tá bom. Não, faz isso. Isso. Você tá conseguindo chegar aí? Tô. Não tô indo. E agora ui. Eu faço ele virar bloco. Faz o azul virar aqui, bloco. Ó, rapidão, só pra gente entender uma coisa. Tem um azul, e aí eu vou fazer o seguinte, ó. Já pode virar. Pronto. Perfeito. E agora, ó lá. Perfeito. Só que eu não consigo...
Aqui, ó, fico pulando pra você. Consegue? Você consegue ver? Isso. Ai. Vai. Ó, gente, ó, momento. O quão o estômago de vocês é forte? Vai lá, Marcelinho, tipo, envinho. O quão o estômago de vocês é forte? Eu não consegui. Não, mas tudo bem, pelo menos a gente pegou tudo. Agora vem que a gente vai. Isso. Isso. Como é que vai fazer agora pra ele? Assim, ó. Aqui, ó. Vai lá, Tuliacaro. Quanto seu estômago é forte, Tuliacaro? Gostou? Eu tinha um bicho ali. Nossa! Nem vi esse pititinho ali assim, ó. Ele ia macetar. Eu fiquei assim no X, ó. Nossa! Eu sabia que o Minimaru tava ali em algum lugar, eu só fiquei assim no X, ó. É, gato, acho que é brincadeira. Eu quase golfei com esse bicho. Mas cadê? Ah, porque vai aparecer a vida. É isso. É sempre um mini ataque cardíaco pensando, pulamos a fase, mas tudo bem. Vamos ver se agora eu consigo pegar as vidas. Oh, vai dar certo. Não desespera. Pior que é difícil, porque é pouco tempo e a chave é rápida. É. Ó. Você quer ir por cima ou por baixo? Eu vou por cima. Tá. Chave. Aí, ó. Pega. Sem feliz. Nossa, muito mas fácil. Aqui, meu querido, a gente tem uma lição de copo, entendeu? Voltamos com 20 vidas. A gente sempre assim com 20 vidas, ó. A gente nunca perde vidas. Conseguiremos passar das 20 vidas? Eu acho que não. Ixi. Eu acho que não. Vai zerar com 20 vidas. Se a thumb dessa fase é o bichinho desse tamanhozinho. Ah, ele aí, ó. Já viu, né? Ele pulou com a gente? Não, mentira. Ah, tá. Você consegue apertar o amarelo? Consigo. Eu consigo apertar, tipo... Azul, pode ser. Tá, peraí. Pode ser o azul. Aperta azul? Não, sim, eu aperto. Calma, rapidinho. Assim? Isso. Não, uai, não. O quê? Não, pensei que ia bater, mas não vai. Mas você consegue pular ali em cima, ó. Olha lá, ó. Por que você trocou? Ah! Burro. Eita, Marcelo. Pera aí, eu fui burro, fui burro. Eu fui moleca. Foi mesmo. Aí. Ó. O que me aguarda aqui em cima? Que medo! Caraca! Ó. Ah, eu sou puxado! Ah, mas bom, tudo bem, eu fui puxado com a chave, tá ótimo. A gente foi meio moleque aqui. Vem cá. Ah, eu já vou fazer isso aqui, na verdade. Isso, já libera. Nossa, tem que pegar o presentinho ali, ó. Pera aí. Vamos pular nós dois? Não vamos perder muito tempo, não. Pula aí você também. Aqui, ó. Isso. Venha. Só que aí eu vou ter que apertar o amarelo. O amarelo tá lá em cima. Não, eu vou ter que tirar o amarelo. É. Isso. Mas eu preciso do azul. Ah, eu fui puxado? Ó, que fase insuportável, hein? O amarelo não pode estar ativo, né? Então eu vou usar o azul. Pronto. Isso. Pronto. Mas agora eu preciso que tire o azul. Ai, meu Deus, como que a gente faz isso? Já sei. Pisa no amarelo. Boa. E agora? Cai os dois e vamos. Vambora aqui, ó. Pra cá. Isso. Aí, 15 segundos. Desce. Vai. Pisa em mim. Pega a chave. Vem. Abre. Nossa! O grande inimigo tá sendo tempo. Caceta! Aí, ó. Vai acertando todos aí, ele vai cair. É pra ele empurrar a gente aqui, ó. Só que eu preciso que me empurra aqui, ó. Pronto, deixa assim. Aí e aí, já coloca a azul. Isso, eu preciso do azul, exatamente. Ai. Boa. Rapidinho. É, tá, eu vou ter que subir com você. Porque senão eu vou travar tudo. Tá. Isso. Ai, vai, bicho, me vê aqui, vem. Isso. Ah, até que... Okay. Tá de boa. Cuidado! Pronto. Aí, agora, eu preciso que você suba aqui, pra eu cair no vermelho. Pera aí. Sobe lá. Isso, puxa. Pode? Isso. Aí, ó, ficou bom, hein? Não, tudo bem. Foda-se. E aí, agora, falta só continuar. Um presente azul. Vem cá. Olha, ó, fui moleque, ó.
Cuidar! Não, mas dá. Ó, eu vou ser moleca, Ó. Cuidado! Não dá, não. Que merda, tá? Eu só não vou tentar mais, porque eu sei que a gente vai tornar... Não, Vaso, não, eu morri! A gente vai estar ganhando, Marcelo! Marcelo! A gente volta, desculpa, tudo, não voltamos, moleca. Não voltamos, não, tá tudo certo. Vai ficar aí. Fazer aí pra mim. Ah, na verdade, a gente foi muito burra, aqui, né? Aqui, ó! Era pra gente ter feito isso aqui, ó. Olha lá, desde o início era pra gente ter feito isso. Tá, tá tudo bem. Vem comigo. Deixa eu ativar o azul aqui. Isso. Se a gente tivesse feito isso, a gente já teria passado essa maldita dessa fase. Sim. Aí, abaixa aqui. Ah, não, tá ali. Tudo bem. Abaixa. Eu fiquei com medo. Eu fui moleca. Isso. Vem, filho. Não tem tempo a perder, não, filho. Vem. Que ódio, gente. Meu Deus do céu. Pronto. Aí eu pode vou apertar pra aqui? Você. Eu vou apertar pra você agora. Vou fazer do jeitinho que... Tá. Ih, esse jeitinho não foi legal. Não, agora tem que apertar amarelo de novo. Amarelo, né? Esse jeitinho dá. Talvez você morra. Aperta amarelo. Pera. Tem que ser o Shugu ali. Isso aí, ó. Perfeito. Agora você não vai morrer. Eu acredito que você vai morrer. Pelo amor de Deus, você morrer. Ah, pode ir. É mais fácil você ir, né? Já tá aí mesmo. Piripiripu. Tuliaká! Aqui, eu consigo ir aqui. A gente consegue, aí, foi. Pronto! É só isso! Não tem mais jeito. Tinha certeza absoluta que esse mundo ia ser horrível. E tá sendo! Olha, cumpriu o que prometeu, viu? Prometeu Nossa. Tudo e tá cumprindo tudo também. Nossa senhora. Agora é a última. Não, é do Toy agora. É a pseudo-última. É a penúltima. É agora pra gente reunir nossas vidas. Nossos escudos. Tadinhos. Vamos lá, né, gente? Eu achei até mais difícil de controlar os mini Mario. Isso é o... Rapidinho. Vai, já ativa o azul aqui pra mim. Kika aqui pra mim. Isso, obrigado. Isso, pronto. Ah. Aí eu já pego. Ele tem que pegar. Ai, quem vem cá, vem cá. Passa com eles. Isso. Agora fica aí. Ah. Fica aí. Entendeu? Agora vem. Passa, entendi. Agora espera. Isso. Agora passa. Ai, matamos mini Marios. Meu Deus do céu, perdão. Nossa, eu esqueci que tinha que esperar eles terminar de passar. Putz, mas é essa vibe. Vem cá, pula aqui pra mim. Pula aqui pra mim. Meu Deus, esse mini Mario aqui, ó. Vem cá. Obrigado. Isso. Aí aqui... Ah! Ele tem que subir a escadinha. Você vai lá. Puxa no vermelho. Aperta o vermelho. Entendeu? Agora espera, Marcelo! O quê? Ah, não, prendeu! Tudo bem. Fui moleca. Eu sendo moleca. Olha eu sendo moleca aqui. Ai, cuidado. Agora aperta amarelo. Pera, muita parcimônia. Calma, gente. Vem, galera. Vem, todo mundo. E agora eu prendo calma, ele, né? Calma. Eu tenho que passar pra cá. Desculpa. Meus Marios. Meus Marinho. E se eu roubar ele? Não dá. Ainda bem que eles estão paradinhos. Mas... Pera aí. Fica aí. Não. Calma. A gente vai perder quase tempo. Vai lá, você quer ir lá? Vai lá. Pega eles aqui, ó. Tá. Pronto. Oi, queridos. É bom a gente mostrar uma coisa nova. Oi, queridos. Isso. Calma. Agora volta com esse aqui pra cá. Eu faço assim. Pra cá. Pra ele pular pra cima. Volta com esse pra cá. Ah, volta, entendi. Ô, Marcelo, é verdade. Isso. Agora vem com esse pra cá. Olha. Muito bonitinha só você. Só que alguém precisa fazer assim, né? Isso. E agora vai subir? Não sei. Meu Deus. Uai. Real, não sei. Ih, Jesus. Se apertar o vermelho, você consegue pular lá? Aqui, ó. Consegue! Vem, eu preciso de você. Calma. Vai. Foi. Nossa, que agonia. Entra todo mundo. Entra.
Foi com o quê? Um segundo? Dois? É adrenalina, gente. A gente gosta de adrenalina. Nossa, que mundo infernal. Eu tô em choque aqui, estou um pouquinho extra agora. Mas, ó, já viu, né? Tem esse shui-gui que horroroso. Ui. Aí vai transformar, ó. Aí, ó, a Maia virou. Gente. Ai, ele vai me dar mu! Ai, meu Deus. Entendeu? Entendi. Tem fazendo? Aí, a gente vai pegando o Shy Guys. Foi. Nossa, esse foi o mais fácil até agora. Não vamos contar a vitória. Foi. Ah, foi o mais fácil esse até agora. Esse foi o mais fácil até agora. Esse foi o mais fácil. Nossa, a gente humilhou esse decalque. No! A gente macetou Donkey Kong. Amo. Muito bom, querido. Só uma fazinha que não ficou, mas tá tudo certo. E porque também a gente foi sonsa, né? A gente esqueceu completamente que existia um presente. É. Ó. Oh. Spooky Hound. Essa foi a quinta, né? Quinta, é. Então agora a sexta. Será que é a nova? Não, vamos ver se pera aí. É a nova. É a nova. Slippery Summit, é de gelo. Eu não sei se é a nova, mas é a nova. É, não tinha no original essa, gente. Entendi. Que bonitinho. É, não faz sentido botar a nova de última fase, né? É. A última fase vai ser a última fase original, original, né? É. O último mundo, né? Que eu digo, gente. Ah. Muito bom. Ó, passamos do que eu acho que até então foi o mundo mais chato. Ó, de longe. Mas talvez esse de neve vai ser tão insuportável. Você achou o da lava mais chato do que o do... É, então assim, ó. Pau a pau. Pau a pau. É, gente, olha só. Deixa nos comentários qual vocês acharam mais memes até agora, gente. Se vocês estão curtindo, não esqueça de deixar o like. É muito importante pra gente, importante pra avaliação do vídeo. Beijos, obrigado. E a gente se encontra no próximo episódio. Eu fui!